Luca Assis Mandetta, de 26 anos, conduzia uma BMW que coligiu em um cruzamento com a motocicleta Honda Bis de Letícia Machado Gonçalves, de apenas 19 anos, no Mato Grosso do Sul. Com a colisão, a jovem, infelizmente, veio a óbito. Luca, que é sobrinho do ex-ministro da Saúde do Bolsonaro, o Mandetta, foi orientado pelo advogado a não fazer o teste do bafômetro. É mais um caso de acidente com morte e carros de luxo que a gente traz aqui no Plantão do Meteoro. Olha, inacreditável. Eu vou ter que trazer a Dai Oliveira aqui para falar comigo, Dai, para contar mais essa história triste, né? É mais um carro de luxo, mais um acidente, mais uma morte e mais uma pessoa que eu não sei se vai ser punida como deveria. Exato, porque a gente já tem, né, uma informação que é absurda, que você não precisa produzir provas contra você. E o Luca Assis Mandetta não fez o teste do bafômetro após o acidente. O acidente aconteceu neste final de semana. A jovem, vou repetir o nome dela, Letícia Machado Gonçalves, apenas 19 anos, estava indo trabalhar e ela ia, né, em direção à pizzaria que ela prestava serviço algumas vezes, quando ela foi atingida no cruzamento pela BMW em que o Luca dirigia. Na delegacia, o Luca, ele informa que o sinal funcionou tranquilamente, que ele não avançou o sinal, ele estava numa velocidade normal, média, e que ele não fez o teste do bafômetro, né, não quis fazer o teste, porque foi uma orientação ali do advogado. Ele foi ouvido na delegacia, na DEPAC, CEPOL, e foi liberado após ser ouvido pelos delegados do plantão. E aí vem aquele ponto, né, o Luca, o sobrenome dele, Mandetta, a gente já sabe justamente de onde vem. Ele é sobrinho do ex-ministro da Saúde durante o governo ali de Bolsonaro, aquele mesmo que queria privatizar o SUS, o médico Henrique Mandetta. Então, tem uma pessoa influente ali na família do Luca. Vou te pedir, Lúcio, para trazer a matéria do G1, o G1 de Mato Grosso, ele fez uma matéria, trouxe, e eu gostaria que você mostrasse, justamente logo no início, a gente tem a foto, né, da Letícia, que infelizmente não resistiu aos ferimentos, mas logo abaixo tem a foto de como ficou a BMW, a frente da BMW, que atingiu diretamente a moto, né, a Honda, que estava a Letícia, é uma Honda Bis. Esse modelo da BMW, Luca, é uma BMW X1, é uma BMW assim, de um valor alto, e a gente mais uma vez está falando de um caso, de um carro de luxo que colide e que nessa colisão uma outra pessoa perde a vida. A gente já falou de alguns nos últimos dias, inclusive do influenciador, do Victor, que atingiu um recém-casado no Rio de Janeiro, e está foragido ainda, depois de mais de um mês ele segue com o processo de foragido. A gente tem também alguns outros casos, como aquele Playboy, né, que ficou conhecido como Playboy do Porsche, que atingiu um carro de aplicativo, também a pessoa também veio a óbito, e vários outros que foram feitos aí nos últimos dias, né. Teve também uma BMW que atingiu um outro carro de passeio e uma criança faleceu. Teve de um Camaro que bateu também no fundo de outro carro, e por aí vai, né? Teve da Ferrari que perseguiu o motociclista, até que colidiu, arrastou por alguns metros e o rapaz também faleceu. E aí a suposta, né, o motivo do crime foi, bem entre aspas, porque o motociclista teria quebrado o retrovisor do carro de luxo, sabe, coisas dessa linha. A gente então percebe que os carros, eles estão sendo utilizados como armas ou com falta de cuidado e imperícia por alguns motoristas. Não podemos afirmar que seja este o caso em específico para esse, mas a gente já tem vários outros casos, né, recorrentes aí nos últimos dias de motoristas que, né, infringiram de alguma forma, e inclusive estão presos por causa do que aconteceu no trânsito. Vou te pedir, Lúcio, por favor, inclusive para falar uma coisa, né? A gente tem
Lembrando quem é o Mandetta, para a gente não esquecer quem é, porque depois da pandemia, inclusive, ele foi tido como alguém que o governo ali saiu do cargo por uma questão política, é, alguém que era mais moderado e mais sensato do que o Bolsonaro, e algumas pessoas até chegaram a gostar, ele chegou a aparecer em campanha presidencial, é, em intenção de voto, em pesquisas, e também lançou livre, por aí vai, mas o Mandetta, ele tem um posicionamento, eu vou te pedir para colocar esse vídeo que ele fala sobre a quarentena, por favor. Tem que melhorar esse negócio de quarentena, ficou muito desarrumado, não ficou bom, foi precipitado, foi cedo, foi uma sensação de entramos e agora como é que saímos. Então as pessoas têm que saber, olha, se vamos fazer um sacrifício de uma semana agora, vamos. Se daqui a duas, três semanas chegarmos nesse patamar, talvez tenhamos que parar por mais tanto. E assim a gente vai junto, dançar essa sanfona de para um pouquinho, pode andar. Uau. Então, né, esse aí é justamente o Mandetta, né, o Mandetta que muita gente gostou durante um tempo e estava ligando o F para a quarentena, que ele como médico, ele sabe muito bem a importância que foi o distanciamento social. E depois quis vender que ele era essa outra pessoa, né, enfim. Agora, Lúcio, sabia que também a gente acabou, né, de citar, lembrar alguns casos aí de carros, BMWs, teve um outro caso também no Distrito Federal, em que um médico estava participando, a denúncia que ele estava participando de um racha e acabou atropelando um jovem durante essa corrida ali com a sua BMW de mais de R$500.000. Eu vou te pedir para trazer esse vídeo também. Também é mais um outro caso recente. Alô? Caralho, não atende. Meu Deus. Alguém liga aí, mano. Eu não atende aqui, pô. Ei. Mas, pô, né? O que foi? Você não é que não é ajuda, não. Ajuda? O que foi? Não, foi eu, pô. Não, foi eu, pô. Me ajuda aqui. O que você quer? Minha perna quebrou, mano. Quebrou o perna? Nada. Calma aí, pô. Caraca. Você tá no meio da pista. Me ajuda aí, mano. Não, fica de boa, fica de boa. Me liga pra alguém aí, Batão, você que tem mais informação. Qual tem o número da 92? Não, velho, vamos pro... Você pode entrar dentro do carro. Você tem convênio? Não tem, vamos pro básico. Não tem convênio. Pode ficar tranquilo. Tá falando, tô com medo de morrer. Não, vai morrer não, velho. Caralho, velho. Cara, eu não te vi, você tá no escuraço. Não, filho. Calma. Você tá de boa, mano. Tá mexendo bem. Vou te colocar dentro do meu carro, nós vamos pro bairro. Então, esse caso, né, que a Metrópolis traz é do médico, que é servidor, inclusive, da Secretaria de Saúde, Humberto de Carvalho Barbosa. Ele é especialista em cirurgias de joelho e é conhecido por participar de rachas, segundo a Metrópolis, que denuncia. E nesse áudio aí fica muito claro, né? O Humberto, ele chega, duas pessoas estão ali prestando um socorro para o rapaz que está com a perna aparentemente fraturada. E ele chega dizendo que é o condutor. Poxa, eu não te vi. Detalhe que o impacto foi muito violento. O jovem, ele foi lançado, arremessado para o alto. Chegou a girar no ar, inclusive, ele estava totalmente desnorteado. O carro estava em altíssima velocidade. E só conseguiu frear 30 metros à frente do local que tinha acontecido, né, o acidente. O ortopedista Humberto, então, ele vai até o local, né, faz a conversa ali com o pessoal, oferece ajuda, etc e tal, diz que é médico, vai levar para emergência, mas é isso. A gente sabe que, infelizmente, rachas são ilegais, né? É uma contravenção, e a gente tem que, nesse caso, inclusive, os rachas continuaram após, né, o rapaz ser levado para o hospital, que foi o hospital base, para ser atendido. Então, esse rapaz, ele está estável, não corre risco no momento, mas o que é que não faltou, né? Mais uma pessoa vira óbito por causa de imprudência e perícia de mais um motorista. Então, infelizmente, a gente vem acompanhando e vai seguir acompanhando esses casos, porque a gente precisa de um código penal e um código de trânsito que, de fato, proteja
a população como um todo. Perfeitamente, perfeitamente. Dai, para a gente tentar aliviar um pouco esse clima, vamos num Clube do Fim? Vamos, por favor. Clube do Vinho é o nosso clube de membros aqui do Meteoro, em que você, por uma colaboração simbólica, participa do nosso clube... Clube? Ó que beleza, do nosso clube. Do nosso clube lá no Telegram. E pode interagir com o nosso time, com a doutora Ana, com o Álvaro, com a doutora Sofia também. Além de enviar áudio, receber áudio e conseguir falar com todo mundo do grupo. Receber conteúdo antecipado, que sai antes pro grupo do Clube do Fim. E também conteúdo exclusivo, é? Tem conteúdo que só sai lá. Além disso, a gente faz uma separação de conteúdo, uma curadoria de conteúdo especial que a gente disponibiliza lá no Clube do Fim. Para a gente trazer aí uma pitadinha do que aparece por lá, eu trouxe para a gente aqui, Dai, um vídeo muito divertido que a Rafaela Tuma, ela é uma ilustradora, ela fez uma ilustração de um vídeo de um professor em que ele é perguntado pelos alunos se eles preferem alguma coisa ou os alunos. Vamos ver o que ele responde, olha lá. Os meus alunos! Tu prefere ser namorado ou noite? Meus alunos! Terceiro ano ou o segundo? O segundo! É verdade, se fosse os alunos do primeiro ano, você ia dizer que preferia eles? Eu ia dizer que preferia o segundo ano! Meus alunos? Meus alunos! Se eu prefiro ficar rico com meus alunos? Os meus alunos! Quem é o melhor professor dessa escola? Também, se não fosse ele, né, o melhor professor da escola, ele prefere os alunos em todos os casos. Que fofo esse professor. Muito bom. E excelente ilustração, inclusive. Ficou muito legal. Dai, obrigado pela sua participação, viu? Eu que agradeço. Antes de ir embora, um recadinho rápido. Ó, eu tô deixando aqui embaixo o endereço youtube.com/tvcringebrasil. O novo canal do Meteoro. Mas eu quero te convidar para um vídeo específico. Olha só, tem esse vídeo aqui, ó. O conteúdo que estamos tentando fazer, TV Cringe 65. Esse é um vídeo especial em que a gente faz um rescaldo de tudo que já aconteceu na TV Cringe, da proposta da TV Cringe e ainda faz o react aí de alguns comentários, sejam eles positivos ou negativos em relação à TV Cringe. Doutora Ana traz para você num vídeo completinho. É muito legal esse vídeo, tá? Fica o convite, mas é claro, só se você quiser se inscrever no nosso canal. Um grande abraço, até a próxima.